O assunto do casamento igualitário, casamento homossexual, ou como comumente chamado casamento gay, não é uma novidade. É um assunto que mexe com os brios de muitas pessoas, move certas discussões acaloradas na internet e que infelizmente não passa por um longo e amplo debate na esfera conceitual, jurídica, filosófica e histórica. Discutir esses assuntos geralmente é entrar num campo de polêmicas, de palavras proibidas, de cancelamentos, ao invés de entrar num campo de conversa, de discussão, de debate, de aprendizado mútuo, de um esforço por crescermos juntos em construir uma sociedade melhor. As pessoas escolhem seus lados e dão as suas vidas em combate ao lado oposto. Por isso, todas as terças-feiras, aqui no canal do YouTube do 2D do de Teologia, a gente vai ter uma série de vídeos para a gente conversar sobre a nova família e sobre o que significa o casamento homossexual para a sociedade contemporânea. Por isso, nós convidamos uma série de especialistas para falar acerca de direito, acerca de história, acerca de filosofia, para nos ajudar a engrandecer essa construção de conhecimento que a gente quer trazer aqui no nosso canal. Esse não é um debate, a gente não está aqui para expor todos os lados, a gente está aqui para marcar uma posição que geralmente é muito mal defendida na internet. É uma posição, sim, contra o casamento homossexual. Mas não é uma posição baseada em ódio, em preconceito ou em uma tentativa de excluir os homossexuais da sociedade. É um esforço por pensar família de uma perspectiva cristã, mas de uma perspectiva razoável. Você, que porventura tem uma posição favorável ao casamento homossexual na sociedade, eu lhe convido a assistir essa série de vídeos com cautela, com cuidado, tirando as armas aí dos coldres, deixando as armas na mesa, sem ódio, raiva ou pré-julgamentos. Vem com a gente, vem nessa jornada de conhecimento e talvez, ao fim de tudo, a gente possa juntos pelo menos concordar que existem argumentos coerentes sem ódio em ambos os lados. Esse vídeo inicia a nossa série sobre a nova família. Quando falamos da nova família formada pelo casamento homossexual, nós estamos falando de algo moderno, mas que possui origens bastante antigas. Por mais que o chamado casamento gay receba aprovação jurídica apenas em tempos recentes, a própria homossexualidade existe desde os períodos mais remotos. Existem registros de práticas homossexuais que datam de milênios, nos mais diversos povos. Registros arqueológicos da era paleolítica e mesolítica costumam ser interpretados como representações de relações homoeróticas, mas é na famosa Epopeia de Gilgamesh, também conhecido como Ele que o Abismo Viu, um dos textos mais antigos do mundo, escrito em acádio antigo, em escrita cuneiforme, datada de mais ou menos 2.500 anos antes de Cristo, que nós lemos uma das primeiras relações homoeróticas da história do mundo entre Gilgamesh e Enkidu. O próprio Antigo Testamento, tratado como escritura pelos judeus e tratado como palavra de Deus pelos cristãos, há registros muito antigos de práticas homossexuais. É do relato do Antigo Testamento de Sodoma e Gomorra que vem a famosa palavra sodomia, que é usada constantemente para se referir a relações homossexuais. Ló, sobrinho de Abraão, famoso personagem do Antigo Testamento, morava na cidade de Sodoma. A homossexualidade era uma prática comum nessas cidades. Agora, não apenas em povos tão antigos existe registro de homossexualidade. Em mundos um pouco menos distantes e mais contemporâneos à nossa civilização, existem também relatos constantes da homossexualidade como prática comum. Pensa no tripé de formação da sociedade ocidental. Nós temos a fé cristã como uma das bases da nossa civilização, o direito romano e a filosofia grega. E é justamente no contexto greco-romano que a homossexualidade era uma prática comum. Se há pouco tempo na nossa sociedade a homossexualidade era tratada debaixo dos panos como algo escondido, na Grécia Antiga a homossexualidade era praticada a olhos vistos. Uma outra coisa também interessante é que dentre as culturas, dentre os povos mais antigos, houve práticas homossexuais, em alguns casos assim muito difundidas. Nós, por exemplo, podemos identificar na Grécia que havia realmente muita homossexualidade.
No entanto, jamais a instituição do casamento foi associada a esse tipo de relação entre homem e homem, mulher e mulher. Os gregos eram curiosos, porque distinguiam o ideal e o real. Tinha uma mente mais filosófica, diferente da nossa hoje, que é mais sociológica. O que eu quero dizer com isso é que numa mentalidade sociológica, as pessoas se rendem aos fatos. Ah, é assim, porque acontece sempre assim. Ah, vamos legalizar isso, porque já acontece mesmo. É assim que a gente vê o homem de hoje falar. Mas o grego, ele entendia que os juízos de valor, eles deveriam independer da frequência com que certos atos aconteciam. Então, um grego era capaz, por exemplo, de praticar uma coisa rotineiramente e, entretanto, considerá-la errada, no plano ideal. No banquete de Platão, nós temos um momento em que um dos que participam lá da discussão, que era um homossexual, tenta assediar Sócrates, mas Sócrates o resiste, né, para uma relação, no caso, homossexual. E ele, no final, diz que Sócrates é um homem honesto, porque o resistiu, né? E aí a gente percebe isso, que a pessoa era capaz de estar naquela vida, mas julgá-la ainda assim como errada. Nas obras de Aristófanes, que era daquele tempo, expressões vulgares para designar o homossexualismo aparecem como insultos, como ofensas, num diálogo entre duas pessoas. Então, os gregos tinham essa a prática com frequência entre eles, mas sempre vista de maneira negativa. Platão condenou relações homossexuais, Péricles também. O pedagogo era aquele que acompanhava a criança às escolas, exatamente para impedir que fosse no caminho assediada por um homossexual. Os adultos não poderiam entrar nas escolas de crianças, exatamente porque se temia que pudesse assediá-las. Então, eles tinham, inclusive, um conjunto de preocupações para que aquilo ali fosse contido, embora existisse com frequência. Em grande parte, existia com frequência, porque as mulheres não saíam de casa, tinham uma vida exclusivamente doméstica. Então, os homens se encontravam em academias, se encontravam em lugares públicos para dialogar com a ausência de suas esposas. No caso das academias, ficavam seminus e bebiam. E quando embriagados, na ausência de suas esposas e inadequadamente vestidos, eles terminavam deixando seus instintos mais bárbaros dominarem. Obviamente, não todos, mas isso fazia com que houvesse uma certa frequência dessa situação. Quando eu estava no meu pós-doutorado, que meu doutorado e meu pós-doutorado é em língua grega, no meu pós-doutorado eu trabalhei especificamente com as peças de Aristófanes, do 5º século antes de Cristo. Basicamente, as mais variadas peças de Aristófanes, eu trabalhei com a tradução, eu percebi que Aristófanes ele vai sim usar muito a expressão homossexual, né? Ele vai usar muito esse termo para se referir a um político que ele detestava. Em todas as peças dele, ele vai tecer críticas e lá ele vai sempre usar a homossexual e a expressão como um insulto pessoal. O que o grego tinha era o casamento hétero como o preservador do lar e da sua prole magnífica que eles admiravam, e pelo menos nas peças de Aristófanes, em Cavaleiros especial, ele é muito pesado contra Cleon, ele vai utilizar assim do termo de forma pejorativa, de insulto fortíssimo. Em todas as peças de Aristófanes, ele vai trabalhar o termo numa conjectura, numa conotação negativa, porque ele via isso como uma prática reprovável na concepção de Aristófanes. Uma informação histórica, no mínimo, interessante. Na Grécia Antiga, pelo menos durante um tempo, era comum a prática da pederastia. Por mais que isso surja hoje como um xingamento a homossexuais, a pederastia, no período da Grécia Antiga, representava a relação entre um homem mais velho e um homem mais novo, que era aprendiz do mais velho. O mais velho se apaixonava pelo mais jovem, e esse mais jovem, então, cedia o próprio corpo ao mais velho, como uma forma de ingressar na sociedade adulta e também para obter os conhecimentos
que aquele homem mais velho teria para dá-lo. O mestre ensinava o aprendiz que deixava que seu corpo fosse usado. Esse período, no entanto, só podia ir até a primeira barba do aprendiz, quando então o relacionamento deveria cessar. O outrora aprendiz, agora mais velho, teria direito ao seu próprio aprendiz. Agora, era possível que esse relacionamento durasse até depois que o aprendiz crescesse, o que era motivo de vergonha para ambos. Há suspeitas de que o próprio Platão fosse homossexual. No entanto, na última obra que ele escreveu, Leis, no período da maturidade do seu pensamento, ele condena a prática homossexual. Havia também a história de que Zeus, tomado pela beleza do jovem Ganímedes, transforma-se em águia e o rapta, a fim de que ele passe a servir bebidas aos deuses do Olimpo. Platão afirma, justamente em sua obra, que essa história seria uma invenção, oriunda entre os cretenses, como uma desculpa para legitimar práticas contrárias as normas. No mundo greco-romano, essa dualidade parecia muito comum. Da homossexualidade ser um comportamento vivido a olhos vistos, mas carecendo, ainda de alguma forma, de validação social. Tem a impressão que é uma das modas. Nós tivemos, por exemplo, em Atenas, um determinado momento em que também o homossexualismo praticamente dominava. No fim do Império Romano, Políbio faz menção, pouco antes do fim do Império Romano, era um historiador grego, de que isto começava a haver esses ardores entre pessoas do mesmo sexo. Então, na prática, eu tenho a impressão que há períodos em que isso acontece. Políbio nos fala que Roma estava caindo por causa dos costumes homossexuais dos jovens e por causa das gastanças que eles promoviam. No Império Romano do Oriente, sob o comando do imperador Justiniano, o homossexualismo chegou a ser proibido, como pode ser lido nas Institutas de Justiniano, livro 4, título 18, parágrafo 4. Igualmente, a lei Júlia sobre o adultério pune com decapitação não só os que maculam o leito alheio, como os que se entregam à infame libidinagem com homens. Luciano de Samosata, na sua obra de ficção Alethé de Egemata, fala do casamento homossexual como um costume incomum, o que representa que a homossexualidade, mesmo sendo praticada de forma extensa no período greco-romano, era visto como um ato, de alguma forma, transgressor. Pensar em casamento homossexual não passava pela cabeça dos romanos, nem mesmo entre aqueles que viviam dessa forma. Por exemplo, o imperador Nero, que era homossexual, promoveu pelo menos 3 ocasiões de casamento homossexual, a fim de validar o seu próprio comportamento naquele período. Foi Suetônio, no livro As Vidas dos 12 Césares, quando escreve sobre Nero, que descreve pelo menos 2 dessas cerimônias. Primeiro, Nero casou com um jovem chamado Sporos, que era castrado, e que Nero tentou transformá-lo em uma mulher de verdade. Nero casou-se com ele em uma cerimônia normal de casamento, com véu, dote e tudo mais. Ele foi tratado como esposa de Nero naquela cerimônia. Suetônio também fala de Doríforos, que também foi trazido como esposa de Nero, à semelhança do antigo jovem Sporos. Mas foi Tácito, em sua obra Anais, fala de Nero casando novamente, agora como o papel de mulher. Um véu foi colocado sobre ele, havia um dote, uma cama de casamento, tochas à sua volta, e de forma exibicionista, tudo aquilo que, segundo o próprio Tácito, seria normal para uma mulher, estava ali a olhos vistos a todo. É na obra Roman Homosexuality que o autor Craig Williams vai explicar um pouco desses acontecimentos envolvendo Nero, e ele vai dizer o seguinte, que essas cerimônias não tinham validade pública, elas eram nada mais do que um ato privado de validação da própria experiência, e que dentro dessas estruturas, ainda assim, deveria existir alguém que cumpria o papel de homem e de mulher naquela relação. Não havia qualquer validade legal naquilo que estava acontecendo. Na Roma antiga, o casamento era uma instituição estritamente monogâmica e heterossexual. As leis romanas permitiam apenas uma esposa por vez para cada marido. E não são poucos os autores que consideram todo o desenvolvimento democrático grego e toda a república romana como fruto das instituições do casamento. Por isso que a palavra em latim matrimonium, que dá base para a nossa palavra portuguesa matrimônio, vem da relação entre mater, mãe, e monium, obrigação, está relacionado com patrimônio e tem na sua etimologia a ideia de mãe como base da relação familiar. Nossas origens greco-romanas nos apontam para uma visão bem tradicional de família. Nós podemos perceber que mesmo na Grécia, apesar de haver esse tipo de prática, não se mudou o conceito da instituição do casamento. Há muita gente
que diz assim, ah, vamos legalizar, vamos formalizar, porque acontece mesmo, ora, sempre aconteceu mesmo, não somente agora, mas antes sempre houve a prática da sodomia. A questão é que ninguém nunca associou isso daí com a ideia de casamento, porque eram relações do interesse e conveniência daquelas pessoas que buscavam exclusivamente prazeres, não representava aquela união nenhuma finalidade social, porque não perpetuava a espécie, não gerava novos cidadãos para aquela cidade, aquela nação, aquele povo. Então, nunca ninguém quis associar isso daí com o casamento, que é uma instituição que tem um caráter social, que tem uma missão. Então, em nenhuma cultura nós tivemos o casamento gay, como se fala hoje. A rejeição ao casamento homossexual continuou ao longo da história da civilização ocidental, até que mudanças começassem a acontecer a partir do século XX. Há quem argumente, fora do consenso acadêmico, que durante a Idade Média houve validações de casamentos homossexuais pela Igreja Católica. Mas as obras que costumam defender esse tipo de posição têm sido renegadas até mesmo pelos movimentos homossexuais como falsificações históricas. Os documentos do magistério romano nunca aceitaram tais práticas. Logo, não pode-se validar aquilo que é condenado pelas leis da Igreja. Então, se nós buscarmos em todos os documentos legislativos, os códices medievais, nós não vamos encontrar nada que valide essas uniões de pessoas do mesmo sexo. A visão jurídica da Igreja nunca permitiu. Essas práticas jurídicas da Igreja, essas práticas sacramentais, ela sempre vai estar fundada na visão de dois aspectos. Por um lado, fé, e por outro lado, razão. A Igreja Católica não condena essas práticas exclusivamente com base na revelação. Existe a questão da razão, dessas práticas serem contrárias à natureza humana, à própria identidade do ser humano enquanto homem e mulher, enquanto complementares. E aí nós vemos que essas práticas, os pagãos, Aristóteles, Platão, os filósofos, viam como não naturais. A noção do matrimônio como sacramento permeou toda a Igreja Católica ao longo da Idade Média, modernidade. Então é impossível pensar na Igreja Católica, por essa própria visão dela, pelas tradições, de que nessas uniões de pessoas do mesmo sexo tenham sido em algum momento aceitas. A Igreja Católica nunca aceitou, não aceita e nunca aceitará, porque é algo que vai contra tanto a revelação, a Sagrada Escritura, quanto a tradição, quanto a reta razão também. Foi apenas a partir do século XX que o relacionamento homossexual não passou apenas a ser aprovado publicamente, mas esses relacionamentos passaram a ser transformados em tipos de contratos reconhecidos pelo Estado, seja como união estável, seja como casamento. Então essas validações passaram a ser buscadas como medida de igualdade. E de certa forma essa aceitação do casamento no plano da legislação, né, aceitando pessoas do mesmo sexo, é muito recente, é tudo do século XXI. A Holanda foi o primeiro país, já em 2001. Portanto, século XXI. Como a gente veio de períodos antigos onde o casamento era tratado de forma heterossexual na maior parte do tempo, de que mesmo em ambientes onde a homossexualidade era comum, o casamento homossexual não era algo promovido, até o momento atual onde casamento homossexual é tratado como casamento igualitário, de que é quase consenso na mente dos jovens que isso é algo bom e que deve ser promovido. Isso é o caminho das decisões jurídicas no Ocidente inteiro hoje, ainda que haja uma oposição barulhenta e talvez um tanto raivosa. Bem, no próximo vídeo dessa série, a gente vai discutir justamente sobre os movimentos jurídicos que nos trouxeram até esse momento. Fica com a gente toda terça-feira, 10 horas da manhã, aqui no Dois Dedos de Teologia. Vamos falar sobre a nova família. Eles colocaram que a família é a base da sociedade e o Estado tudo fará para protegê-la. Foi a família que o Constituinte cuidou. Foi a família constituída de um homem e de uma mulher. Quando ele falou é a base da sociedade, é aquela família que vai permitir que a sociedade continue, aquela família que vai gerar uma prole.